pro review da UOL Retro Tecate. Fala galera, aqui quem tá falando é o Ayrton Alexander e hoje é dia de review da UOL Retro Tecate. É linda essa máquina, hein? É linda, hein? Vamos falar um pouquinho dela? Vamos pro review então, vamos, bora! Bom galera, aqui tá o UOL Retro Tecate. Caramba, mano, eu acho muito linda essa máquina, a cor dela, a pegada dela é muito boa também. Eu acho muito linda essa máquina, galera. Eu acho muito bonita essa cor dela. Eu acho essa aqui talvez uma das máquinas de acabamento mais bonitas do mercado. Com certeza é essa aqui. Eu acho ela linda. Ela pesa 170 gramas e mede aproximadamente 15 centímetros. Então é uma máquina bem leve, bem levezinha mesmo. Possui motor rotatório e o ruído que ela faz é bem parecido, olha, com as das máquinas UOL sem fio, Magic Clip, Super Taper, Designer. É bem semelhante o ruído dessa máquina com as outras. Ela é sem fio e a duração da bateria dela é de 60 minutos. Isso porque o motor, a bateria dela não é de lítio, galera, é de níquel. É um tempo muito bom para máquina assim de acabamento, que a gente usa bem menos. Mas bem que podia ser a bateria de lítio, acho que fez falta. Até porque a bateria de níquel, ela não é a prova de viciar. Então se tu não cuidar, tu acaba deixando a bateria dela viciada. Aqui tá o carregador dela, ó. Ele é de base, então tu encaixa ela aqui para carregar. Padrão americano. Padrão americano, como vocês podem ver. Porém, ela não é destacável, então tu não consegue tirar o fio aqui de trás, ele é preso, então tu colocou para carregar, não tira mais da tomada. Quando eu olhei isso, eu falei, bom, é mais uma alternativa para carregar a máquina, não tem problema. Quando eu olhei aqui atrás, ó, eu vi esse padrão e pensei, ah, é o mesmo padrão das outras máquinas UOL. Então logo que eu peguei ela, fui carregar. Aqui tá o cabo da Magic Clip, da Super Tape sem fio. Fui pegar, olhando assim, de primeira vista, achei que era e não encaixa, galera. O padrão é diferente, eu fiquei louco. A UOL não fez o mesmo padrão de carregamento dessa máquina para as outras máquinas da UOL. Ela só carrega na base. Isso eu não gostei muito, eu achei que ela poderia ser pelo menos o mesmo padrão das outras máquinas. Ou seja, o carregador aqui dentro da base, podia vir com a base sem carregador destacável. Porém, o encaixe ali dentro poderia ser igual às outras máquinas. Assim a gente pouparia fio na bancada. Com essa máquina a gente acaba tendo que ter mais um fio numa tomada para ter a base ali em cima sempre. Isso eu achei um ponto negativo, acho que eles poderiam ter colocado o mesmo padrão das outras máquinas. Uma pena. Porém o carregador aqui de base ele é muito bom, carrega muito bem e ele desliga automaticamente quando a bateria está completamente carregada. Então não tem problema de viciar a bateria, tu pode deixar a noite toda carregando sem problema, sem esquentar a cabeça. A lâmina dela é muito boa. É a lâmina T-Wide, aquela mesma que a gente tem na... É a mesma da Detailer, sem mistério nenhum, uma lâmina já consagrada, 5 stars. É excelente, corta muito bem. É, eu sou apaixonado por essa lâmina, acho uma das melhores que tem no mercado. Então ela corta excelente. Só aqui para poder vocês verem, ó galera, é a mesma lâmina, é exatamente a mesma lâmina da Detailer. Exatamente o mesmo tamanho, o mesmo formato, a mesma lâmina. Porém, ela tem uma vantagem para a Detailer fundamental, que é a pegada dela. A Detailer é esse trombolho aqui redondo. Essa aqui ela é um pouco menor, ó, tem uma pegada bem melhor no meu ponto de vista. Por ela ter um material levemente áspero, ela não escorrega da mão. Já a Detailer ela é toda lisa, então quando a gente está suando, ela escorrega um pouco. Outra vantagem para mim é o botão de liga e desliga, que é de alavanca. Muito fácil de usar. O da Detailer, ele é bem difícil de gente... Isso aqui, cara, isso aqui é muito difícil. Isso aqui é muito difícil de tu ligar e desligar. É horroroso. Então, isso eles melhoraram bastante. Eu gostei bem mais desse botão de liga e desliga. É bem mais simples de usar. Outra coisa que melhoraram é o ângulo de lâmina dela, galera. Na Detailer, quando a gente vai cortar o cabelo, ela ficava muito deitada. Ela tinha que usar assim, não assim. Então na orelha ali acabava a máquina atrapalhando, ela ficava, era bem ruim. Já na Tecate, ó, ela já fica mais empinadinha, ó. Ela não fica deitada assim, ela fica assim. Então ela é bem melhor. Outra vantagem dela é que ela não cega o corte, ou seja, o corpo dela não atrapalha para ver o que eu tô fazendo. Ela é meio mais magrinha aqui. Enquanto a Detailer, o corpo dela atrapalha bastante. Reparem a diferença
de visual pra ver. Primeiro que o ângulo da detalhe era assim, ó, pra ter o ângulo pra vocês terem uma noção. A detalhe acabava escondendo muito o que eu tava fazendo. Coisa que a T-Cut não atrapalha, eu consigo ver o que eu tô fazendo com bem mais facilidade do que com a Detailer. E a potência dela é muito boa, ela corta muito, mas muito bem. Ela tem um corte muito preciso, a lâmina dela é muito boa, a potência é muito boa. Eu gosto muito do corte dessa máquina, eu acho que ela desenha muito bem, ela deixa bem limpo o acabamento, eu sou fãzaço. É a minha máquina da UOL favorita para acabamento. Para mim, essa é a melhor máquina da UOL de acabamento. Eu gosto muito dela. Falado isso, vamos para as notas. Vamos para as notas. Vamos começar falando do visual. Eu acho ela linda. Eu acho muito linda essa cor. Esse adesivo tem a leve impressão que ele está saindo. Ele já não está mais tão bonito. Talvez pudesse ser uma tinta aqui em vez de um adesivo. Ele ainda não saiu, que nem da UOL Magic Clip, que saiu muito fácil aquela tinta que ele tinha. Porém, mas também eu uso bem menos essa máquina, então eu acredito que isso aqui vai desgastar e vai sair. Eu acredito que podia ser uma tinta do mesma coisa desse aqui para não sair. Então não vai ser nota 10 por isso, mas é nota 9,5. A anatomia dela é incrível. Justamente por ela ser mais magrinha que a Detailer, ela tem uma pegada muito melhor, esse material áspero ajuda bastante, ela não esconde o que eu tô fazendo, então eu consigo ver bem o que eu tô cortando, coisa que a Detailer atrapalhava, a Detailer sem fio atrapalhava, e ela tem um ângulo muito bom de corte, então é nota 10. Peso, ela é bem levezinha, o peso é o suficiente para não acabar tremendo a mão, então ela tem aquele pesinho, mas é muito bom, peso excelente, é nota 10, é bem leve. Força, ela é bem forte, por ser uma máquina sem fio, ela tem a potência mais do que suficiente para cortar qualquer tipo de cabelo, ela é bem forte, eu acho que ela tem a mesma força da Detailer sem fio, excelente, nota 9. Lâmina de corte é a T-Wide, a mesma usada na Detailer, uma lâmina já consagrada da linha 5 Stars, não tenho o que falar, é nota 10. Exatamente, muito, o ruído é bem parecido com as das máquinas da UOL sem fio, aquele padrão não é muito alto, então nota 9. Temperatura, ela não esquenta de maneira nenhuma, nunca esquentou, então nota 10, sem defeitos nessa área. Autonomia de bateria, ela tem a duração de 60 minutos, ou seja, é um tempo bom para uma máquina de acabamento, mas eu acho que a bateria de lítio fez falta aqui. Então, nota 8. Carregador, essa base aqui, ela é bonita, robusta, ela fica bem bonita, eita nossa, ela é bonita, robusta, fica bem bonita na bancada, carrega muito bem, ela tem um sistema de auto parar de carregar no momento que a bateria está carregada, o que é bom já porque é uma bateria de níquel, ela ficaria viciada, muito bom. Mas o padrão podia ser o mesmo da UOL, por que que a UOL não fez no mesmo padrão das outras máquinas? Isso aqui é um detalhe que eu não consegui entender. Por que que eles fizeram isso? Não é um defeito grande, mas era uma coisa tão simples. Era só ter o mesmo padrão para poder carregar com os carregadores da UOL que eu já tenho. Se esse fio aqui, por algum motivo, chega a estragar, eu vou ter que comprar outro, vou ter que ir na internet e acabar comprando outro, o que não é legal. E outro, isso me obriga a usar a máquina só na base. Se essa máquina ficar sem bateria durante o corte, acabou, não tem como eu carregar enquanto eu uso. Então isso é um ponto negativo. Isso é um detalhe que eu não consigo entender, não é um defeito enorme, não atrapalha, não tira em mérito nenhum dessa máquina, eu acho ela incrível, mas é um detalhe bobo que a UOL podia ter feito, tá? Pra eu poder usar essa máquina carregando, ia ser muito bom. Porém, acho que uma vez só ela ficou sem bateria usando, de bobeira minha, eu sempre deixo ela carregando, então não vai ter um grande problema isso aí, acho que é só um detalhe que a UOL podia corrigir. Então, a nota para base é a nota 8. Bom, e dividindo todas as notas, fazendo uma média, a nota total da UOL Retro T-Cut é de 9,27, uma nota excelente. Galera, eu recomendo muito essa máquina, eu gosto muito dela, o corte é excelente, a potência é boa, a pegada é muito boa, não atrapalha nada no corte. Tem um visual lindo, dá para usar de boa, ela não atrapalha na visão, tu consegue ver tudo que tu tá fazendo. Então ela é muito boa, a base de carregamento é bem bonita e muito boa, carrega muito bem, muito dificilmente tu vai ficar sem bateria. Então galera, uma máquina que eu recomendo muito, muito mesmo, UOL Retro T-Cut da UOL, ela até junta minha sobrancelha. Recomendação minha pessoal, eu gosto muito dessa máquina, então nota 9,27 para UOL Retro T-Cut. E é isso galera, esse é o vídeo finalizado, isso aqui não é uma camisa do Inter, antes que falem, ó, é uma corrida da Calengi de corrida, então
Gostaram do review? Comentem aqui embaixo, máquinas, que se vocês querem que eu faça review, que eu vou trazer pro canal com muito prazer. Não se esqueçam de dar o like, de compartilhar o vídeo com a galera que tá interessada em comprar essa máquina, quem sabe. E também se inscreve no canal caso tu não seja inscrito, pra te ver todos os vídeos aqui do Barbeiro de Sucessos, que a gente faz review, a gente faz dicas de atendimento, a gente faz vlog, eu faço tudo. Então, galera, meu muito obrigado, até o próximo vídeo, um abraço, fui! Não olhe pro meu cabelo que está feio.